Aquele velho ditado: nunca conheça seus heróis. Bom, eu conheci. E foi incrível! Os Avengers eram tudo o que eu esperava. Olá, São Francisco! Tô. Tony, dê uma olhada. Prontamente. Vem comigo. Ficou me esperando? Ah, é, claro. Vou deixar você chegar em mim. Opa! Agora acho que eu vou bem mais interessante. Vamos acabar logo com isso. Não precisa ir. Thor, tente abrir caminho pela ponte. Sim. Vai, vai, vai! Venham mexer! Estamos armados aqui! Enviem! Reforço! Você não é digno. Tony, Thor, qual a situação de vocês? Temos mortais presos e muitos homenzinhos soltados e armados. Acabei de pegar um ônibus. Acho que eu devia ter tomado um café da manhã mais reforçado.
Thor, obrigado pela ajuda. Tem civis presos atrás dessas barricadas. Entendido. Fica atrás de mim. Eu lido com eles. Vamos te ajudar, Thor. Isso vai ser divertido. Thor, com quem estamos lidando aqui? Eles não se apresentaram. Peraí, essas armas são da SHIELD. Vou colocar a comandante Hill na linha. Nath, qual a sua situação? Cara, escolheram o dia de hoje de propósito. Concordo, Bruce. Vou ficar no Quimera até descobrirmos o que está acontecendo. Fiquem calmos. Thor a caminho. Não vou. Matem o Deus. Figurante de filme ruim atirou em mim. Adeus. O comboio está carregando protótipos secretos da SHIELD. Fury está levantando a lista completa. Hill, como vai a gata? Fala pro Fury que eu adoro ser atingido pelas minhas próprias armas. Vou manter vocês atualizados. E a Gozo está bem. Achei que você nunca tinha prestado atenção nessa parte.
Acho que já era pra esses idiotas terem caído fora daqui. Estou com a sensação de que estão distraindo a gente. Tem mais alguma coisa acontecendo aqui. Essa nave não está pronta para voo. Por que está subindo? Alguém iniciou os protocolos de segurança. Assumiram o piloto automático do Quimera. Precisará de reforço. Estamos voltando. Negativo. Protejam a ponte. Essas armas não podem entrar na cidade. Entendido. É com você, Bruce. Tá. Achei que hoje ia ser um daqueles dias cheios de fãs e mimos. Se concentra, Tony. Cadê o Verdão?
tô de olho nele. Hulk, eu vou pousar o Quinjet aí. Invenções são perigosas, Star. Aí, aquelas armas eram pros mocinhos. Acha que isso é engraçado? Parem com isso. Mantenham o foco. Cap, o que está acontecendo aí? Não sei, Nat. Tem um problema no reator. As leituras estão estranhas, como se um sinal térmico na Bahia estivesse atraindo a gente. Baixe-se! Nat, isso vai destruir a cidade. Repita, Cap, não consigo escutar você. Nat, você me escuta? Atacado. Evacuem os civis. Vai! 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 Steve, você me escuta? Nat! Nat! Terton na escuta! A conexão está cortando! Capitão, temos um problema! Eu sei, doutor! Estão tentando sequestrar o Quimera! Não! Isso! Nunca vi leituras como essa. Encontro você assim que der. Estão na minha Preciso de uma atualização. O reator continua instável. A estrutura molecular do Terrigen está se transformando em um gás. Alguma coisa baixa está injetando energia no reator. É extraordinário. Doutor, já volto para você. A nave não aguenta outro desses. Estou tentando, eu!
Terton? Terton! Avengers, na escuta! O que está acontecendo aí fora? Avengers, respondam! Pastor? Avengers, se conseguem me ouvir, o comboio está transportando uma bomba disruptora sônica. Letal. Nossos inimigos planejam detoná-la no meio da cidade. Vamos cair. Repito, uma bomba disruptora sônica. Assegurem o item imediatamente. Uma bomba sônica? Tá de brincadeira. A ONU não tinha proibido elas? Que tal darmos uma olhada? Isso que é uma entrada. Taskmaster. Temos que pegar um detonador. Se essa bomba explodir, vai liquefazer tudo num raio de 16 quilômetros. Bom, estamos esperando. Coma nós.
vantagem. Vem me pegar. Aprendi uns truques novos, gente, que a gente se viu. É mesmo? Então aqui vai. Se chama capa com sua raça. A base da ponte está segura. Pessoal, estou vendo umas leituras sísmicas estranhas. O caminhão! Tá bom. Eu fico lá? Eu fico com isso. Sabe, eu sempre quis enfrentar você. Engraçado. Eu nunca dei a mão pra essa mulher. Manda ver. Não tem problema. Eu peguei isso. Devolve! Vem pegar! Prestando atenção em tudo? O quê? Ah, qual é? Quanto mais eu luto, mais você aprende, não é? Chama reflexo fotográfico. Cara pra palma de criatividade. Esses terremotos continuam aumentando. Todo o litoral ocidental. Ainda tentando decifrar? Tá atrapalhando. Sem o seu capitão, os Avengers ficam perdidos. Me entrega o detonador e talvez eu não te chute lá embaixo. Dessa dancinha. Deve ser frustrante ficar sempre um passo para trás. Você quer o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender para quem paga mais? O que eu quero vale muito mais do que isso. E o que é? Não vou estragar a surpresa. Oh, my God.
chega dessa dancinha! Deve ser frustrante ficar sempre um passo para trás. Você quer o Quimera, não é? O que vai fazer com ele? Vender para quem paga mais? O que eu quero vale muito mais. E o que é? Não vou estragar a surpresa. Ainda tá tentando entender tudo? Já cansou? Nem pensar. Então, qual o resultado da investigação? Não foi você quem planejou tudo isso. Tá com cara de distração. Chega de papinho. Covarde. Qual o problema? Não gosta de surpresas? Te peguei de surpresa, não foi? Você acha que venceu? Do que é que você está falando? Dá uma olhada, Romanoff. O mundo vai se lembrar desse dia. O dia em que os heróis deles falharam. O que está acontecendo aqui? A cidade está ruindo. Eles enganaram a gente. Steve, está ouvindo? Estão atrás de você! Já chega. Cinco anos atrás, os Avengers ostentaram uma tecnologia perigosa e não testada diante do mundo, causando danos em uma escala sem precedentes. Nosso amado Capitão América foi morto diante de uma tentativa de roubo dessa tecnologia. Milhares de pessoas inocentes morreram. E outras mais, inclusive eu, ainda temos cicatrizes do que foi conhecido como o Dia A. Centenas ficaram doentes, presos em casulos estranhos para emergir depois com poderes perigosos e desconhecidos. Sem uma cura,
a doença se espalhou por todo o país. E enquanto a SHIELD e os Avengers prometiam retificar a situação, foi o testemunho do Dr. Banner que trouxe um fim a essa era. Vocês, heróis, transformaram São Francisco em uma zona de quarentena contagiosa e cheia de gás. Seres poderosos e doentes estão soltos e devastando nossa nação. Muitos estão dormentes, não identificados. Por isso, eu lhe pergunto novamente, Dr. Banner, seriam os Avengers um risco à sociedade? Sim. Com suas atividades agora consideradas ilegais, os heróis se separaram. Mas da tragédia nasce a esperança. Após ser decretada a falência das indústrias Stark, o Dr. George Tarleton, ele mesmo, uma vítima do dia A e fundador das avançadas ideias mecânicas, acredita que a ciência é a solução para os problemas de nossa nação. Gostaria de saber o que aconteceu com o Capitão Rogers naquele dia, mas não estava perto da sala do reator. Então não tenho respostas, mas prometo a vocês, eu usarei esta segunda chance para deixá-los mais seguros. A IM descobrirá uma cura para a doença inumana. O Tony guardou as coisas dele aqui depois que as indústrias Stark faliram. Se alguém sabe onde o Tony tá, é o Jarvis. Essa trilha deve levar até a entrada secreta do arquivo. Legal. Bom, o dia tá ótimo pra uma caminhada. Esse é o espírito. Tá usando o aparelho de comunicação que eu te dei? Tô. Ele é praticamente invisível. Por que você voltou pro Quimera? Bom, eu não voltei. Ele voltou. Então, ele espantou a resistência? Sinceramente, eu não lembro de ter ninguém lá, Kamala. O Grandão encontrou uns agentes da SHIELD, mas depois disso... Nada. Ah, entendi. Acho que encontrei uma coisa! Um pouquinho apertado. É, cuidado com a cabeça. Aqui, deixa eu te ajudar. Obrigado. Não, pode deixar. Tem uma clareira adiante, a entrada deve ser ali. Legal. E aí, como é que o Jarvis é de verdade? Igual um disco rígido velho de 1998. Beleza, outra pergunta. Como que é um disco rígido de 1998? Oh, Deus. Uau. Finalmente. Quer dizer que estamos perto. Para. Soldaram isso. Peguei. Mandem as unidades de contenção. Dr. Banner, o que eu faço? Corre! Thank you.
bom, nada bom. Droga! Renda-se sem resistir. Foi avisado. Ah, Yemi tá por toda parte. Como eles chegaram aqui tão rápido? Percebi que você não achou a mínima graça. Tudo bem. Acho que o Bruce também não gosta das minhas piadas. Bruce, não! Tá bom. Tá bom. Eu não vou mais falar do... do cara de óculos. Isso não parece ser temporário. Acho que consigo te ouvir.
Ei. Tá tudo bem? Ok. Tudo bem. Eu acho. Não bastou aí, chega. Eles se instalaram aqui. A gente tem que achar o Jarvis e cair fora. O banho mais longo da minha vida quando a gente sair daqui. O arquivo deve ser ali. Vamos! Chegou primeiro. Ainda acha que o Sr. Stark está aqui? Eu posso ir pela ventilação para dar uma olhada. É, isso serve. Tem AIM para todo lado. Você distrai eles. Eu dou um jeito de entrar. Código vermelho. Tem guardas pra todo lado. Talvez não seja uma boa ideia. Droga! Eles estão fechando tudo. Eu entrei! Os tubos de ventilação são enormes. Parece que a AIM construiu em torno do arquivo original. É tudo novo. Quase me viram. Ai. Vai.
cuidado. A AIM tá fortemente armada. Você não faz ideia do número de soldados lá dentro. E com certeza você chamou a atenção da AIM. Inimigo à frente! O arquivo original deve estar mais pro interior do prédio. Vou continuar procurando. Thank you.
garage door. Doutor Banner. Pare! Reta! Umas passagens. Evacuem os indivíduos para a zona 3. O Tarleton está aqui? Falha crítica. Entrada não. Eles estão guardando alguma coisa no último andar. Me encontra lá. Pode ser o arquivo. Meu Deus, olha só o tamanho dele. O que diz aí? Reforços a caminho da administração. Isso é no térreo. Eles não devem saber que eu tô aqui. Doutor. Sei que está me ouvindo. Por favor, lute contra ele. Não gostaria de machucá-lo. Tem um caminho passando pelo laboratório de pesquisa. Você vai ter que invadir a sala do servidor. Não é você. Este monstro não é você, doutor. Ele não permitiria a destruição desta pesquisa. Ele precisa dela. Thank you.
Eu posso ajudar. Até parece. Deixe-me ajudá-lo, Bruce. Ainda dá tempo.
chamado Laboratório de Terrigênese. O que é isso? Machucam eles. Hulk. Eu quero que você detone esse laboratório. Esmaga! Peguem ele! O Hulk! Você viu a verdade, Banner. Você foi o único. Agora estamos consertando o estrago que os Avengers fizeram anos atrás. Que nós fizemos. Agora todos os inumanos podem ter uma vida melhor. Podemos evitar que os inumanos acabem como você. Eles querem a cura. Mentira! Ele não vai salvar ninguém. É uma pena que tenhamos chegado a esse ponto. Sei que você luta contra ele. Sei que não quer ser esse monstro, mas você é fraco. Vocês dois são. Se você não consegue, eu vou impedir o Hulk. Preciso. Pode ser aqui. Hulk, acho que encontrei o arquivo do Sr. Stark. Eu vou tentar abrir a porta, tá? Preciso ligar a energia das portas. Parece que tem um gerador. Certo, os interruptores. Vamos, Kamala!
Ah, não. Acho que agora eles sabem que eu tô aqui. É... Oi. Já pensou em não tentar me matar? Droga! Pelo visto, eu vou ter que botar a mão na massa. Se concentra, Khan. Você consegue. O jeito é continuar mexendo nos interruptores até ligar a energia. Para de enrolar, Kamala. Hora de mexer nos interruptores. Coordenar sobre rotinas táticas. Thank you.
Sistemas secundários ativados. Todas as unidades operantes, portas destravadas. A porta deve abrir agora. Por favor, esteja aqui, Jarvis. Talvez ele esteja escondido nessa pilha de coisas maneiras dos Avengers. Não. Foco, Kamala. Tá, eu preciso achar alguma pista. Acho que isso era do Thor. Será que é uma alavanca secreta? Ah, não. É só uma caneca. Por que alguém exibe pirita podendo comprar ouro de verdade? Melhor continuar procurando. A Mark 1. Será que ele ainda pensa em buscar essas coisas um dia?
De Pepper pra Tony? Eu sei que eu não devia surtar com isso, mas eu tô surtando! É a guitarra do Tony Stark! O primeiro escudo do Cap. Tava em exibição no dia A. Você não abre uma passagem secreta por acaso, abre? Valeu a tentativa. O que é isso aqui? Bem estilosos, galera. Nem pensar. Agora é só achar o Hulk e dar o fora. O que você encontrou na Nika? Que tal se eu ficasse com isso? Eu acho que não. Que decepção. Bem-vindo de volta ao mundo dos vivos. Você não parece muito bem. Todas as unidades, encontrem a garota e não me atrapalhem. Tem algo de errado. Você... diferente. É o Banner dentro de você, não é? E a culpa que me sente. É gentinho pra você. Come on.
magia. Achei as plantas do arquivo. Acho que consigo chegar até você. Não posso esperar para que ela esteja aqui. É, está sentindo. O poder daqui foi onde eu evoluí. Que lugar é esse? Ah, é. Tô falando sozinha. Ok. Revele seus segredos. Caso 705. De acordo com o nosso cientista líder, revertemos a engenharia do Gatorigen com sucesso. O quê? Espera! Acalme-se. Isso vai acabar logo. Administre a cura. O que você está querendo dizer? Tá machucando ele. Resultado promissor. O caso 705 se recuperou consideravelmente e será monitorado ao longo das próximas 24 horas. Meus parabéns. Você está curado. É impossível. Vamos sair daqui. É perigoso. É. Tá certo. Bom, fica à vontade para deixar o lugar mais confortável. Valeu. Tudo bem? Você não costuma ficar tão quieta? Não é nada.
Tá bom. Ok. Bom, então... Tá. E se for verdade? Desculpa, o que foi? A cura. E se for verdade? Tipo, parece real, mas... E se eu pudesse ser normal de novo? Eu sabia. Não... Não é assim que funciona. Tipo, você viu? Parece que dói pra caramba, mas... De repente, vale a pena. Kamala... Na real, eu nunca fiz parte de nada. Tipo... Os super-heróis eram tudo pra mim e... Eu achei que se eu pudesse... Se eu pudesse só vencer a competição de fanfics, sabe? Tudo ia... Não importa. Olha só pra mim. Eu virei um monstro. Oh, você não... O que você fez lá? Olha... Tem que ter muita coragem pra fazer o que você fez. Foi idiota. Mas corajoso. E... Não tem muita gente que faz aquilo. Bom, não é o que você é. O quê? Ah, não é nada. É, valeu. Esse quarto é ótimo. Okay. Quer dizer, vai ser, né? Okay. Olha só pra isso. É. É meio... Bom. É, valeu. Tá, eu vou... fazer... umas coisas. Tá. Tá bom. Mandou bem, Kamala. Nem foi super constrangedor. Mas... Agora eu tenho meu próprio quarto no Quimera. Isso tá acontecendo mesmo? Ah! Assim tá melhor. Quem será que ficava aqui antes? Esse lugar tá uma bagunça. Devia ser usado como depósito ou algo assim. Aposto que a vista era demais quando essa coisa tava no ar. Talvez o Sr. Stark consiga consertar ele. É melhor eu ir falar com o Bruce. Ou eu podia dar uma volta agora que algumas portas estão funcionando. Tipo, dá um tempo pra ele esquecer que me viu chorando. Do Bruce? Parece que o Hulk não mexeu em nada. Tá tudo tão direitinho. Ou o Bruce arruma tudo muito rápido.
Tomara que essa máquina de sangue diga alguma coisa sobre os meus poderes. A gente podia plantar uns temperos legais aqui. Manjericão, tomilho, talvez um orégano. O que é tudo isso? Oi, Bruce. Desculpa pelo... Fica tranquilo, eu entendo. Alguma sorte com você sabe quem? Chegou bem na hora. Eu já ia dar uma olhada. Pode me ajudar com o outro lado ali? Só apertar aquele botão. Ah, que maneiro! Isso devia estar num museu. Dr. Banner. Oh, uau! Conseguimos! É o amigo computador super incrível do Tony Stark! Sou apenas um sistema bastante inteligente. É um prazer conhecê-la, senhorita... Khan. Mas pode me chamar de Kamala. É um prazer, senhorita Kamala. What's going on? A mesa de estratégia não está recebendo energia suficiente. O sistema está em isolamento de emergência. Acho que eu acionei os sensores de segurança quando eu fui no laboratório. Temos que desativar eles. Deixa comigo!
Beleza, Bruce. O que eu tenho que procurar? Tá, você tem que usar o console na mesa do laboratório para desativar os sensores. Tudo bem. Você só vai ter que desativar os sensores de segurança manualmente. Procura as luzinhas vermelhas. E como é que eu vou alcançar eles? Sério? Ah, claro. Duh, braços elásticos. Desliguei um. Tá, isso é fácil. Sabe, em uma história minha, o Iron Man tinha que atirar nos postes pra encobrir a invasão da Black Widow numa base da Hydra. É bacana. Nunca achei que um Avenger de verdade tivesse que fazer uma coisa assim, sabe? Tipo, não que eu seja uma Avenger de verdade nem nada assim. Quase lá, garota. É isso aí, deu certo. Pode voltar. Trabalho, Kamala. Tá bom, Jarvis. Vamos achar o Tony. Jarvis? Procurando agora. Espere. Há algo errado, Dr. Banner. Isso não é bom. Ah, nossa. Ao que parece, meu uplink neural foi danificado quando o Quimera caiu. É uma tecnologia altamente específica da SHIELD. Sem ela, não consigo acessar o banco de dados global. SHIELD? Vamos ligar pra Maria. Maria Hill? É ela que lidera a SHIELD agora? Mais ou menos. Ninguém sabe o que aconteceu com o diretor Fury. A Hill é a única que eu sei que dá pra confiar. Bruce? É bom ver você. Depois do meu desentendimento com o Hulk, eu não sabia se teria notícias suas de novo. Desculpa por aquilo tudo. O Hulk anda tendo uns problemas. Não precisa se desculpar. Foi muito difícil pra todos nós depois daquele dia. Eu já estou feliz de ver os Avengers em ação de novo. Bom, não exatamente. Oi! Kamala Khan. É só a gente por enquanto. A gente tá tentando achar o Sr. Stark. Maria, a gente vai precisar de um uplink neural. Você deve ter um guardado por aí.
Todos os nossos recursos foram confiscados pela AIM. E a maioria dos agentes ainda está escondida. Mas acho que sei onde procurar. Vou mandar as coordenadas para a mesa de estratégia. Passo as instruções no caminho. Devo preparar os motores do Quinjet, senhor? Que Quinjet? Use a mesa de estratégia para determinar o destino da sua próxima missão no Quinjet. As coordenadas da Comandante Rio levam a uma instalação numa região remota de Tundra. Marquei o local na mesa de estratégia. As missões mais essenciais para sua investigação da AIM serão marcadas com a de Avengers. Achei que ia combinar. Algumas missões envolvem inimigos com modificadores e habilidades especiais. É uma boa ideia verificar os modificadores de missões e usar o equipamento apropriado. Recebemos relatos de que as forças da AIM nesta região usam armas criogênicas. Equipamentos de proteção contra frio aumentarão sua chance de sucesso. Você já sabia que isso estava aqui esse tempo todo? Claro que não, eu juro. Acho que você só queria pegar a estrada de trailer. Não. Okay, Hulk, we've got to find that neural uplink. Maybe Mr. Stark can find us some more footage of what happened to Cap. At least I sure hope so. Conceder acesso à frequência segura da SHIELD. Ela deve guiar vocês até o bunker. Um momento. Há alguma interferência. Algo lá embaixo está bloqueando o rastreador. Tentem descobrir o que é. É pra já. Fique de olho nele, Kamala.
A AIM, mas eles montaram uma operação na área. Procurem não entrar no radar deles. Molezinha, não é, Hulk? Não se preocupe. Guiarei você até os bloqueadores de sinal deles. Aquela obstrução deve estar aqui por perto. Fica de olho. Eu ouvi isso. Ali em cima, é uma aeronave da AIM. É bem bonito aqui. Posso gravar a paisagem para que você a veja depois. Ah, foi mal. Foco no objetivo. Tem uma unidade de elite da IM por perto. Derrote-a e talvez consiga algo útil. Preciso estar mais perto para invadir o sistema. Ei, eu gosto dessa chance. Vocês terão que lidar com o que quer que esteja obstruindo o sinal antes de poderem localizar o bunker. Perdão. Prossigam. Procure um baú com recursos especiais aí perto.
Me pergunto o que tem dentro daquele prédio da AIM. Se está curiosa, deve haver um mecanismo de tranca externo que você pode usar para abrir as portas. Certo, tipo um botão ou algo assim. Quer dar uma olhada, Hulk? Cuidado! Tem um... Aí é me adiante! Consegue passar por ele sem ser visto? Ou não! Ver o que tem lá dentro. Deve haver um baú com equipamentos aí perto. Problema nenhum. Ah, não.
Você é um Avenger? Parece que aquela antena está obstruindo nosso sinal. Vocês terão que lidar com as forças da AIM para chegar até lá. Pra cima deles, grandão! O sinal. Basta continuar perto do nodo de segurança. Longe do nodo de segurança, por favor. Quase tomei o controle do nodo de segurança. Só mais um pouco. Tá tudo ficando meio preto. Os inimigos devem ser destruídos. O sinal deve chegar agora. Chegou com força. O rastreador guiará vocês até o bunker da SHIELD. É só seguir os bips. Beleza. Ainda não dá pra falar com a comandante Hill, né? Eu vou tentar não ficar nervosa com isso. Vamos sair desse frio, Hulk. Peraí. Você sente frio? Os dados permanecem inconclusivos. Encontrar esse bunker da SHIELD foi mais difícil do que eu pensei.
alguma coisa? Não. Eu consigo. Acho que encontramos. Muito bem. Vamos torcer para que o uplink neural esteja aí dentro. Vamos te recuperar num instante, Jarvis. Obrigado. É um tanto incômodo existir sem ter acesso instantâneo a todas as informações do universo conhecido. De não ter um uplink. É que nem perder a memória? Não sei ao certo o que seria equivalente para um humano. Suponho que seja como não poder entrar na biblioteca. Ah, é tipo quando o Ami desliga o Wi-Fi. Quite. Uau! Saca só quanta coisa! É melhor a gente começar a procurar. Há um baú com equipamentos por perto. Uplink neural está próximo. Legal. Uau. What's happening? I believe we may have triggered a classified shield security system. Avenger detected. Olá, Avengers. Há quanto tempo? Nick Fury. Vocês estão ouvindo isso? Eu já não estou mais aqui. Aconteceu o pior. E vocês são mais necessários do que nunca. Sempre soube que a Shield podia cair. Então garanti que ela poderia voltar. Esses são os protocolos da Shield. A Shield foi criada para proteger o mundo. Em momentos como este, quando parece não haver esperança, é quando temos que nos manter fortes. Então preciso de um favor. Entreguem esses protocolos a qualquer subdiretor atual. Eles ajudarão a Shield a se reerguer. Boa sorte, Avengers. Fury desligando. Esse era o diretor Fury. Tipo, o diretor Fury da Shield. Os protocolos Phoenix devem estar aí dentro. Ah!
devem ter seguido vocês. Protejam o uplink. Acho que consigo enviar os protocolos para um servidor seguro. A gente tem que levar esses dados de volta pro Quimera. Acha que conseguimos deter ele? Esse é o espírito! Arquivos estão seguros. E temos seu uplink. Mandou bem, Hulk. Bate aqui, parceiro Gama. E vamos cair fora daqui. Traçando rota. Agora que o uplink neural foi instalado, posso acessar meu banco de dados completo. A diretora Hill revisou os protocolos da SHIELD, que também foram recuperados. Tá melhor, Jarvis? Está tudo em ordem, aparentemente. Vocês não têm ideia de como isso é importante pra mim. Para a SHIELD. Obrigada, Bruce. E você também, Kamala. Com isso, posso começar a reconstruir a SHIELD efetivamente. Se um dia precisarem de qualquer coisa, entrem em contato comigo. Tenho certeza de que nos veremos com frequência. Mal posso esperar, diretora. Acho que eu tenho que bater continência, sei lá. Não é preciso. Boa sorte a vocês dois. Jarvis, consegue achar o Tony pra gente? Isso levará algum tempo, mas devo conseguir encontrar o Sr. Stark. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da Sra. Khan na Sala Harm. Pera, como é que é? Holograma assistido de realidade em máquina. Algo que os Avengers usam para treinar.
Uou, isso parece incrível. Precisarei de um segundo. Enquanto isso, descobri algo que pode ser do interesse da senhorita Khan na sala Harm. No entanto, devo avisar que o sistema pode estar um pouco irregular. Tá segura? Há apenas 0,0001% de chances de ferimentos. Tá. Eu confio em você. Eu acho. Prossiga além dos alojamentos. A sala Harm fica no andar inferior do hangar. Valeu, Jarvis. Tá tudo certo? Só tô um pouco ansioso. Se estiver mesmo aqui, eu sou a última pessoa que ele vai querer ver. Vai ficar tudo bem. A gente pode ir quando você estiver pronto. Então, sobre aquela gravação, o que aconteceu com o diretor Fury? Eu não sei. Só espero que esteja bem. Talvez esses protocolos ajudem a SHIELD a encontrá-lo de novo. O que vocês acabaram de testemunhar foram imagens desfocadas de um telefone antigo, mas não há como duvidar do que elas mostram. O incrível Hulk causando estragos em algum lugar do noroeste do Pacífico. Eu recebi isso de uma fonte anônima que disse ter acordado em seu acampamento aos sons de tiros, gritos e um rugido inconfundível. Ele se aproximou do caos com cautela e capturou essas imagens exclusivas do Golias Verde lutando contra o que parece ser algum tipo de soldado armado. Sabemos que esta área é próxima de um antigo arquivo das indústrias Stark. Então a pergunta de muitas pessoas hoje é: será que estamos vendo o ressurgimento dos Avengers? E, se for o caso, isso anuncia um retorno da Era dos Heróis? Ou do horror do dia A? É aqui que os Avengers descansavam. Será que ainda tem refri aqui? Deve estar tudo sem gás depois de 5 anos. É tão difícil acreditar que isso tudo é real. Tipo, eu acabei de voar num Quinjet pra uma base secreta da SHIELD. A gente viu o Nick Fury e agora eu tô falando com o Jarvis. Eu tô surtando pra valer. Desculpa. Não há motivos para se desculpar, senhorita Khan. Meio surpresa que essa coisa chegou inteira no arquivo. O arquivo Olímpia? É, foi lá que a gente te encontrou. Não sobrou muito dele.
Tô pronta. Ligando. O quê? Bem-vinda a holograma assistido de realidade em máquina. Eu sou o Iron Man! De fato, eu conectei o velho simulador de combate ao Sr. Stark. Espero que não se importe. Tá me zoando? Eu sou o Iron Man! Pode mandar ver, vilões virtuais! Excellently done. Let's begin. That was splendid. That will do, I think. Well done. Training begins now.
Trigger. You're getting me.
Façam seu pior, plebeus!
que se faz. Acho que deles, por enquanto, era só isso. Seu pior, plebeu. Esse estava pesando no meu peito. Foram derrotados.
Inimigos em combate, pessoal! Péssimo!
Stark abatido! Você consegue! Boa! Gavlão! Foi só um arranhão. Parece limpo por enquanto. Inimigos em combate, pessoal!
Acho que eu preciso de um minutinho. Ou 10. Os inimigos foram derrotados. Mais luta! Já era pra você! Ugh!
vão pensar duas vezes na próxima. Façam seu pior, plebeu. Não volta mais. Isso sim é uma festa. Já era pra você. Eu queria estar no seu lugar. Thank you.
unidade da AIM no radar. Sai da frente! De armadura tecnológica chegou. Viva pra você! Derrotados.